Canal, vamos começar mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês eu jogando 99 noites na floresta, meus amores. Então acompanha aqui já pra vocês verem, né? Então aqui ó, vou ir sozinha, gente. Pra vocês verem, eu não jogo muito 99 noites, que eu tô com a classe da lanterna e também tô com 25 dias. Gente, meu objetivo hoje é bater pelo menos até deixa eu pensar aqui, até uns 50 dias, gente, sem morrer. Gente, eu tinha que ir contra a pessoa, gente, porque se eu morro, eu tenho gente pra me ajudar. E eu tenho medo, gente, de jogar sozinho, porque eu acho que eu vou morrer pelo aquele bichinho lá, tá, galera? Então vamos já começando aqui a jogar. Primeiro eu vou pegar bastante madeira pra deixar a fogueira no level máximo, galera. Que o máximo dela acho que é 6, né? Thales, qual que é o level máximo da fogueira? Gente, é level 6 que nós temos que deixar essa fogueira. Então eu vou cortar aqui e já volto. Olha, galera, que legal, já tem um punhado aqui de madeira. Eu já volto pra buscar o resto, tá? Gente, eu sempre vou acumulando madeira, tá? Ali, tá? Então, agora eu vou pegar mais madeira, galera. Vocês já sabem, né? Que sem a fogueira no level máximo, nós não conseguimos, né? Os recursos. E, gente, coloquei na máquina de triturar. Ixi. Fala, minha Nossa Senhora. E eu também vou pegar bastante comida, porque às vezes eu não posso pegar comida, então eu já deixo na fogueira. Caso eu morra de fome, né? Eu vou ficar bem programada. Eu acho que é assim que se fala. Eu acho também, né? Vamos pegar mais árvore. Vamos lá, galera. Vamos pegar a árvore. Ai, vai cair em cima de mim. Pegar e vamos lá. Gente, vocês acham que é muita ou pouca madeira? Gente, eu vou colocar só uma madeira aqui no fogo pra aumentar um pouquinho do negócio, né? Pra me pegar um treco ali fora. Ah, a gente tá longe ainda, mas tudo bem. Disseram que no segundo dia que o negócio começa a atacar, né? Então vamos aproveitar o máximo do dia 1, né, galera? Como vocês podem ver, a minha vida aqui, ó, pode acabar a qualquer momento, porque eu ainda não peguei comida. Ó, a noite está se aproximando. Eu vou pegar esse aqui. E como eu tenho a classe da lanterna, eu tenho a lanterna, né? Gente, eu vou deixar ela um pouco ligada. Gente, tô brincando porque eu ouvi o barulho da coruja. Vocês também devem ter ouvido. Então, eu já vou aumentando o mapa. Ó. Gente, eu acho que eu peguei pouca madeira. Gente, eu preciso procurar muitos recursos. Ele tem uma madeira. Gente, vocês acham que é seguro ir? Minha internet vai cair, gente. Eu não posso usar a lanterna.
Gente, eu tô de fone, então esses barulhos meu irmão não tá ouvindo. Mas eu ouvo ele, tá, galera? Porque eu tô só com o lado do fone. Gente, esses barulhos me arrepia, gente. Porque eu tô de fone, daí dá dentro das coisas da gente. Deixa eu procurar aquela madeira, galera, que eu não posso desperdiçar nem... Gente, o que eu tô ligando de manhã? Ah, e ele quer um pezinho de coelho. Gente, eu preciso melhorar meu saco ainda hoje, porque eu preciso dessas madeiras, galera. Ah, e vou pegar aqui comida, né, galera? Eu já ia deixar pra trás. Ali, ó, o negócio das lanternas, mas eu não preciso, porque eu já tenho aqui, gente, que eu tô na classe da lanterna, né? Então... Gente, é bem provável que pode vir notificações aqui. Então, se aparecer mais notificações, gente, não liguem, tá? Vamos ver o que tem ali. Olha, moedas e um carvão, gente. Já tá bom, né? Eu vou voltar pra fogueira e colocar esse carvão lá. E depois eu vou matar aquele lobo ali, galera. Porque eu preciso de recursos, gente, pro dia 2, gente. Ó, já temos bastante comida. E, gente, por enquanto eu não vou querer ainda um pé de coelho, galera. Porque ele vai vir no dia 7 também, ou no dia 6, eu não sei. Mas em algum dia ele vem, né? Gente, aqui é cheio de coelhinho. Gente, eu vou matar aquele bicho ali. Ó, ele deu bastante comida, né? Carne e tal. Eu vou comer essa daqui. Vou pegar esse. Vamos abrir esse baú. Vem um saco bom, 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 vem um saco bom. E... ah, a gente veio bandagem, né? É, mas é bom às vezes bandagem. Ai, gente, é band-aid. Como é que vocês falam, galera? Ai, consegui um pezinho de coelho. Vamos voltar antes que ele suma, galera. Vamos que sim, vamos. Tô com fome. Morrer de fome. Vamos. Pegar um saco bom, gente. Ih, derrubei o moço. Pegar saco bom. Eu ia pegar machado bom, mas... que eu quero com machado? Que eu tinha dentro da minha fogueira? É um carvão, galera. Ah, eu vim aqui pra fogueira pra me comer, né? Porque eu vou morrer de fome, né? Eu tenho que ficar alimentada. Ah, gente, aquele tipo de vida ali não é nada. Eu só vou pegar mais madeira, gente, porque eu preciso deixar essa fogueira no level máximo, porque senão toda hora eu vou ter que estar lá indo e enchendo, gente, isso me incomoda. Muito me incomoda. Ai, sai logo a árvore daí pra me pegar. Gente, eu vou quebrar só mais uma árvore que já está aproximando. A noite já está se aproximando. Corta. Gente, vem correndo pra fogueira. E depois, gente, eu vou aumentar isso aqui, ó. Ele tem uma madeira só. Então eu vou começar a pegar bastante ferro, galera. Porque no dia 3 o meu objetivo é pegar bastante ferro em algum lugar da floresta. Ai, gente, que medo essa musiquinha me dá. Ui, arrepiei tudo aqui. Vem cá, seu morcego, pra você ver. Morcego não, é treco. Ai, gente, eu tô com medo. Ai, essa casa também fica fazendo uns barulhos, gente. Que medo que me dá. E quando eu morrer, o vídeo vai acabar, galera. Mas eu não vou morrer, galera, porque eu pretendo ir até o dia 50. Estamos no dia 2, recém. Falta muitos. Falta... falta 47 dias ainda. Eu fiz um cálculo aqui de cabeça, mas eu não sei se tá certo, gente. Me corrijam, tá? Pode me corrigir. E, gente, ó...
Ai, graças a Deus amanheceu. Gente, eu vou pegar muita madeira, galera. Porque eu preciso aumentar o meu level. Level não, minha fogueira, galera. Porque senão, essas noites eu vou morrer, gente. Eu preciso de madeira. Então eu vou pegar o máximo possível hoje de madeira. Dia 3 vai ser só dia de madeira, galera. Porque eu não vou pegar outra coisa a não ser madeira. Caso eu procure outra coisa pra achar, né? Eu pego outra coisa. Mas também vai ser só madeira que eu vou pegar. Aqui, ó, outras madeiras, mas ele tem... Gente, vocês viram? Ai, eu sabia que tinha um ovo pra cá. Gente, eu tô miada, preciso voltar pra fogueira. Gente, eu vim pra um lugar que tá cheio de lobo. Gente, eu preciso voltar pra fogueira o quanto antes. Ai, cheguei, né? Eu ainda não vou usar esse bandagem. Nível 4 falta só 2 levels, gente, pra me alcançar o nível 6. Gente, ainda não tá se aproximando a noite, então eu vou pegar bastante madeira. Também eu vou comer, galera, essa cenoura aqui, galera. Aqui eu tô com uma fome. Tomara que não chova aqui, galera, porque olha, eu tô precisando dessa fogueira ainda hoje, galera. Quando você tem esse barulho de lobo, é melhor se afastar. A gente vai pro lado oposto do que tá as coisas, tá? Deixa eu plantar isso aqui, ó. Bem pertinho. Essa cenourinha. Gente, eu vou plantar essas árvores porque eu não tô achando mais nenhuma aqui perto. Pronto, plantei uma em cima da outra. Pronto, tá cheio de árvore plantada em volta de mim. Pronto. Vou só esperar o próximo dia. Gente, viu? Eu tô sobrevivendo, ó. Gente, eu sempre morro no dia 2 e hoje eu sobrevivi um dia a mais. Então vamos olhar pra eu não morrer. Ai, gente. Ai, credo. Ai, gente, tadinho dele, né? O que ele fez pro morcego? Gente, onde é que eu tiro o morcego? Ai, aquele chifrudo lá maldoso roubando os trecos da criança. Ó, as minhas árvores que eu plantei já estão crescendo. Gente, é só eu que tô vendo isso ou tem pata branca ali? Gente, eu não vou ir agora de noite, eu vou ir amanhã de manhã, porque eu tô com medo de ir. Gente, olha isso ali, olha. Olha aquilo ali, ó. Credo. Gente, vocês também estão ouvindo, né? Ai, glória a Deus, veio de manhã. Gente, tinha uma pata bem aqui. Bem aqui, ó.
Nossa, gente, a terra queimada. Aqui, ó. Ferro aqui, ó, bastante ferro. Achei uns lugares que tem árvore. Gente, eu vou pegar as árvores daqui mesmo, porque eu não tenho outra escolha. Eu tô com medo de ficar bugueidas. Começa as frutinhas pra não morrer de fome, né? Aqui, ó, mais árvore. Vou cuidar que tem um lobo ali, né, gente? 99 noites. Não é bom ficar perto de lobos, lobisomens. Gente, eu não escolhi esse mapa. Eu não sei se tem como escolher, né? Mas se eu tivesse escolhido, galera, com certeza não seria esse. Tá, eu vou pegar essa madeira aqui e vou levar pra lá. E eu vou seguir reto aqui, ó. Porque meu saco tá cheio. Depois é só voltar reto aqui. Tá, isso e isso são aqui. Agora é só voltar reto pra cá, galera, porque eu quero pegar aquele punhado ainda de madeira ainda hoje. Aqui, ó. Que maravilha, galera. É bem certinho, assim. Agora vamos ver o que tem aqui dentro, gente. Ah, peguei uma pistola. É pistola, né? Gente, olha o tanto de bala que eu tenho. Gente, bem no dia que eu pego a arma, eu vou ser atacada. Eu vou ficar só de olho, galera, porque eu tenho que atirar neles. Eles respawnam do nada, né? Tenho medo de morrer, por isso sim. Ali, ó. Gente, se eu ficar miada, matei um. Sou muito ruim de mira. Gente, eu vou morrer. Eu vou morrer. Cadê a comida? Comida. Ai, gente, foi por pouco que eu não morri. Espero que tenha sido só eles também, né? Olha, gente, eu gastei o tanto de bala. Ai, gente, só esperar amanhã agora. Ai, máquina, para de fazer barulho. Gente, no dia 5 eu vou pegar comida. Ah, não, cara, por que começou a chover? Gente, será que dá pra colocar eles molhados? Que eu saiba, não pode.
Tá. Então agora eu vou atrás de comida. Vem cá, meus coelhos. Não preciso de pé, muito obrigado. Tô procurando um ovo. Ah, coelhinho, para de ser mal, deixa eu te matar. Deixa lá aquecer, galera. Ai, gente, eu vou matar os lobos agora, gente, porque eu tô com fome. E ele também tá pedindo treco, né? Tipo, matar bastante, ó. Aê, matei, consegui bastante comida. Gente, eu tô bem miada, então eu não vou puxar o saco daquele lobo ali hoje, não. Deixa eu botar pra aquecer essas comidas. Já aumento o fogo, comer. Gente, deixa esse fígado. É fígado, né? Eu acho que é. Vamos lá. Se não era fígado, agora é, galera. Deixa fígado pra outra hora. Pronto, gente. Eu gastei minhas balas só pra matar um lobo. É sério isso. Gente, eu não vi que eu tava miada. Gente, então o vídeo vai se encerrando por aqui. Porque eu morri, gente, no dia 5. Meus objetivos era... Como é que é? Meus objetivos era dia 50. Mas como eu não tive outra escolha, né? Eu não tive outra escolha, gente. Tava morrendo de fome. Gente, olha o tanto de vida que eu tinha, gente. Por que que eu fui inventar de pegar comida? Além que já tinha um bife lá, gente. Acho que é bife ou filé, sei lá. Na minha fogueira, eu invento de pegar mais comida. Gente, e foi isso, gente. É baseado numa história real. Se querem mais vídeo aqui no 99 Noites, deixa muito corações e muito like, gente. Deixa muito eu quero aqui nos comentários e vocês vão ter, gente, vídeo de 99 noites, galera. E foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Tchau. Peraí. Ai.